O país foi surpreendido esta semana com o anúncio de que o proprietário maioritário de uma das maiores e mais lucrativas empresas nacionais vai transferir os títulos de propriedade do seu capital para a Holanda. Diz a família Soares dos Santos que a transferência para um paraíso fiscal no centro da Europa não tem nada a ver com um regime tributário mais favorável e nós fingimos que acreditamos que é por causa do clima ameno da Holanda ou de uma paixão antiga por tulipas. Mas para sermos verdadeiros, esta decisão tem muito pouco de surpreendente ou até de original. Com efeito, 19 das 20 maiores empresas cotadas na Bolsa de Lisboa já são detidas por holdings financeiras sediadas na Holanda. A decisão de Soares dos Santos, no entanto, tem contornos algo distintos. Durante os últimos 2 anos, desdobrou-se num sem número de aparições mediáticas, onde foi debitando conselhos sobre como gerir a nossa casa, o país e o futuro político de Portugal. Criticava políticos que faziam o país viver acima das suas possibilidades. Criticava gestores que não investiam no país, trabalhadores que eram pouco produtivos. Tudo corria mal em Portugal, menos a família Soares dos Santos, esse oásis de carinho e dedicação nacional. O tom patriótico do seu discurso, apelando à manutenção dos centros de decisão do país e à unidade em tempos de crise, resume-se na frase que marcou uma das suas entrevistas. Nós temos é de olhar para nós e perguntar: o que é que eu posso fazer pelo meu país? Tamanho patriotismo era, afinal, bastante limitado. O esforço não chegou sequer ao pagamento dos seus impostos. Esta apologia da Portugalidade, aliás, confundia-se com a estratégia publicitária da empresa, apelando aos cidadãos para comprar marcas portuguesas, apoiar as empresas e produtores nacionais. Uma empresa que, em tempos de crise, fazia galas da sua responsabilidade social e do compromisso com o país, afinal mal pôde, seguiu o conselho do primeiro-ministro e zarpou para a Holanda, deixando os sacrifícios para os outros. Enquanto Soares dos Santos foge, cumprem os seus trabalhadores os sacrifícios e o país mergulha mais fundo na austeridade. Para Soares dos Santos, como dizem os anúncios, sabe bem pagar tão pouco de impostos e será de janeiro a janeiro a fugir aos impostos o ano inteiro. A estratégia é clara: lucrar lá fora, não pagando cá dentro. Se todos fizessem assim, o próprio Pingo Doce não resistiria, pois não existiriam estradas, portos e comboios para transportar os produtos que vende. Mas confia nos sacrifícios dos outros para que possa continuar como se nada fosse. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, esta fuga fiscal de Soares dos Santos é repetida pelas grandes empresas portuguesas. A existência de uma qualquer holding gestora de capitais sociais na Holanda, que serve de veículo para a distribuição de dividendos, é uma prática corrente. Aliás, ao longo dos últimos anos, a Holanda tornou-se um verdadeiro paraíso para a fuga fiscal de capitais portugueses, juntamente com Luxemburgo ou outros congéneres com impostos baixos. Entre janeiro e outubro do ano passado, a fuga de capitais para o exterior aumentou 74% em relação ao mesmo período de 2010. Foram mais de 9.504 milhões de euros em investimento direto na engenharia financeira, dos quais mais de 6.000 milhões de euros foram direitinhos para a Holanda. Como se explica esta realidade? Em primeiro lugar, porque em Portugal assim se permite. Uma lei que não obriga ao pagamento de impostos no local onde existe a direção efetiva das empresas é uma lei que permeia a fuga de capitais para paraísos fiscais. Uma lei que permite enormes isenções fiscais às SGPS é uma lei que mina as receitas fiscais. Uma lei injusta é uma lei que favorece a engenharia financeira de quem pode pagar para não pagar impostos. E esta é a lei fiscal que nós temos no nosso país, de mão forte para os rendimentos do trabalho, mas sem mão nos rendimentos do capital. E o que diz o Governo sobre esta matéria? Quando virá o Ministro das Finanças condenar esta atuação de Jerónimo Martins? Dirá Passos Coelho alguma coisa a Soares dos Santos sobre a equidade na austeridade? Ouviu alguém, Paulo Portas, apregoar agora a ética social na austeridade? Nada. Nem uma palavra de condenação desta atitude iníqua. Afinal, o Governo cala porque consente. E isso ficou bem visível ainda agora no Orçamento de Estado.
ficou bem visível com as escolhas neste Orçamento de Estado, quando esta maioria e o Governo decidiu favorecer as SJPS no seu tratamento fiscal. O Governo e esta maioria tão célere a mudar a lei para impor austeridade a quem trabalha, rejeitou todas as propostas do Bloco de Esquerda que apresentámos para impedir o regabof da engenharia financeira. O Governo nada diz porque nada quer dizer. Não se espanta sequer, porque já tem várias empresas participadas com dinheiros públicos entre a Comissão de Boas-Vindas a Soares dos Santos, na Holanda. E são vários os exemplos. A Galp, a Simpor, a PT ou a EDP, todas estas empresas com capitais públicos e todas estas empresas fizeram exatamente o mesmo que a Jerónimo Martins fez. Afinal de contas, o próprio Estado aceita que lhe vão ao bolso. Mas a Europa também não está isenta de responsabilidades. Uma União Europeia que permita a alguns países a realização de um verdadeiro dumping fiscal não tem qualquer pingo de solidariedade. Afinal, Merkel e Sarkozy, que são tão veementes com a sua proclamação da austeridade e nos aumentos de impostos dos países periféricos, nada dizem sobre esta atuação verdadeiramente vergonhosa. Como se concebe a inexistência na Europa de um regime eficaz de luta contra a concorrência fiscal? Apenas porque se aceita que tal aconteça. E mesmo aqui, o Governo português nada diz. Ano após ano vês crescer a fuga de capitais, mas nada diz. Um bom aluno, submisso, não diz ai sequer quando o calcam. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, esta é a história de uma casa construída para ser roubada. E os rostos deste assalto são os das maiores empresas portuguesas. O Bloco de Esquerda apresentará nos próximos dias propostas que impeçam esta situação. Estas propostas visam clarificar a definição de direção efetiva da pessoa coletiva para impedir que empresas sujeitas à lei nacional fujam às suas obrigações fiscais no nosso país. Por outro lado, propomos a eliminação dos benefícios fiscais das SJPS. Estas são as escolhas da mais elementar justiça fiscal e com as quais conseguiremos combater a engenharia financeira da fuga de capitais para paraísos fiscais. Em nome da justiça na economia, estas são medidas urgentes para trazer igualdade, onde até hoje tem reinado a iniquidade. Disse.